Quando a gente acha que já viu de tudo, os casarões antigos, aparece um casarão desses de novo. Olá pessoal, caçadores do sonho em ação outra vez. Me distanciei um pouquinho para pegar o casarão todo e acabei atiçando os cachorrinhos no outro lado. Gente, você não tem noção da empolgação. Eu cheguei a me arrepiar. Agora tô com o braço arrepiado do que tem aqui dentro, gente. Desse lugar. Quando a gente acha que já viu de tudo, os casarões antigos, aparece um casarão desses de novo. Tem um casal ali dentro que vai me ajudar um pouquinho, que tem muita história para contar. Já contaram muitas, mas tem mais ainda, né? Eu vou começar a filmar, senão vai ficar o dia inteiro a gente conversando ali. Ali tá o... Já vou lá. Já tá o senhor ali. E a gente vai lá dentro. Eles têm lá dentro uma sala. Eu quero que vocês vejam uma salinha com coisa dentro. Eu quero que vocês vejam o que tem lá dentro, preservado de antigamente. Não é de acreditar. Nunca filmamos isso como tá ali. Eu não vou dar spoiler aqui, vocês vão ver lá dentro. E é dentro daquela partezinha pequena lá, ó. Aqui tem um sótão, tem escada pro sótão, né? Tem uma outra coisa lá dentro que a gente também nunca viu, nunca filmamos. Desse jeito nunca. Tem mais de 1.100 lugares, nunca. As duas coisas que tem aqui a gente nunca filmou igual. E fora o casarão, que é bonito também. Ó, aqui tem as flores, ela tá ali já olhando um livro para passar mais informações para nós, né? Bom dia, agora tô filmando. Bom dia. É Bellini, né? É, apelido. Esse é apelido, mas como é o nome? Irineu Becker. Becker. E dona Lorena Werther. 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 Uhum. Becker ou não tem o sobrenome? Não, só é. Só Werther. Só Werther. E aqui a senhora tem um livro antigo, que tem ali? Aqui. O casarão tá em cima? É, tá aqui, ó. Olha aí, ó. Vista do bailante da firma Werther e Wiesner. Isso era meu tio, né? Meu pai e meu tio. Teu pai e teu tio. Uhum. Olha só, do bailante. Então aqui, aquela parte maior funcionava o baile antigamente. É, baile. Uhum. A senhora se lembra os tudo? Eu nasci aqui, nós nascemos em casa. Nasceu no baile? É. A senhora nasceu no baile praticamente. É. Olha aí, ó. Ali é atirador. Tem placa de. Ah, aqui era um clube de tiro. É. Funciona ainda ou não era? Eles pararam. E aqui do lado era um Rutschfahrt. Isso já também está desmontado. Pois é, a senhora, eu li antes isso naquela placa lá dentro. O que que era um Rutschfahrt? O Rutschfahrt seria um escorregador, né? Escorregador, é. Mas isso antigamente era a cavalo. A cavalo. Lanceiros. E Rutschfahrt, então isso é. Ah, isso era para lanceiros, não de escorregador. É. E depois? Lanceiros. Isso era tipo um cavalo de cada lado com uma lança e tinha que derrubar o outro? Como é que era? Tem foto aí. Tu tem foto? Vamos lá olhar então, porque eu não sei. Isso eu nunca. É outra coisa que eu nunca ouvi falar. Agora, gente, olha isso aqui. Aqui tá tudo como se fosse ainda um bodegão antigo. Móveis, olha aqui. Isso aqui é uma marca de cerveja da região aqui. Não, isso aqui não é. Não, acho que não tem no Brasil todo, né? Aqui é as fotos. Ah, era num. Ah, quando era mais. Os últimos tempos era então com tipo um carinho de lomba. É. Isso aqui é. Primeiro era cavalo, ó. A cavalo, ó. Isso era no, tá, no, eu, no agora... potreiro. Isso era num potreiro, tá vendo aqui? Sim. Era um poste, isso aqui tem o arco. Isso. E aí o cavaleiro vinha com a lança e tinha que acertar. Era tipo aquela briga dos lanceiros lá na Europa, medieval, mas só que aqui já era sem machucar ninguém. Aqui ninguém se machucava, né?
Porque olha, olha só, vê se vocês... E aqui já é no... Com é, carrinho. Esse é o Rutschbahn, como eles chamam. Rutschbahn. É, Rutsch seria escorregar, né? Escorregar. Bahn seria uma pista, né? É. Isso tem lá. Olha só, então vamos ver se vocês entenderam. Agora. Vocês viram já os filmes medievais, onde fica um cavaleiro com uma lança, um de cada lado, e um tem que derrubar o outro, até por, né, acabar com o outro, digamos assim, né? Nesse caso aqui, não era uma briga, era só uma competição. Então vinha o lanceiro com a lança, ali tem um arco, uma argola, ó. Isso, essa argola ficava pendurada aqui e ele tinha que acertar ela, né? Quanto melhor ele era de mira, mais pontos ele ganhava. E depois eles inovaram aqui, ó, isso aqui dá pra ver que é uma foto mais moderna. Aqui ele tá num carrinho de lomba, olha só, que nem aquele que a gente mostrou no outro livro. Num carrinho de lomba com a lança e pra acertar também, né? É. Que legal isso. Isso aqui é o quê? Isso aqui é a argola. Essa é a argola. Essa é a argola que ele tá com ela espetada. Ele tá com ela espetada. Essa argola que ele tá espetado lá, ó. É essa aqui, é de couro, feito de couro antigo. Ah, então o buraco que ele espetava era o ponto. É. Ah, aqui, ele tá lança. Aqui no meio é 12. E quando acertava... O pequenininho era 13 porque era um buraco menor, isso. Era mais difícil de acertar. Gente do céu! Olha só! E aqui prendia com um grampo aqui em prendia, cima. Prendia com um grampo para ele soltar fácil também, tinha, né? Tinha um poste assim, né? O poste, a gente vê aqui. E, isso, sim, dá para ver ali o poste, ó. É. Né? É tipo aqui, um arco assim, né? E aqui é quando era o Rutschbahn ali também, tem o arco é o mesmo. Sim. E acertava com a lança ali dentro. Que impressionante, pá! E aqui participava mulheres e homens. Já participavam desde... Era misto, né? Misto. Depois misto. Que eles pararam... Tiro alvo também era misto. Tiro alvo também era misto. Quando eles pararam com o cavalo, uh-huh. aí participavam as mulheres também. Ah, no, quando era cavalo, as mulheres não participavam. Uh-huh. Mas depois, quando parou com os cavalos, que era mais, vamos dizer assim, não era tão rústico, digamos, uh-huh. talvez, né? Era mais calmo, né? Na cadeira, daí as mulheres participavam. Aí as mulheres participavam. Então, beleza. Aí nós filmamos uma coisa que eu nunca filmei, tá? Vai ser um único lugar que a gente vai conseguir registrar isso. Talvez, não sei para quanto tempo, muitas pessoas vão usar esse vídeo para poder entender essa brincadeira de antigamente, que hoje não existe mais, dá para dizer, né? Uhum. Eu, pelo menos, nunca mais via sair algum lugar. Aqui teria tudo, né? Era só nós arrumar uma ladeira, a gente já podia brincar, né? É. Que tal, né? Eles buscaram a cadeira que tinha aqui e montaram em outro lugar, quando tinha 170 anos, tinha o Pardinho. É? Ali atrás da igreja, né? Na igreja aqui em cima. Lá tem montado... A nossa cadeira que estava aqui, aquela cadeira. Essa cadeira que ele senta aqui, ó. Ah, sim. É. Ah, esse aqui, o carrinho de lomba, tipo, né? Isso eles montaram lá em cima na... Mas tem um Rutschbahn lá hoje funcionando ou não? Isso eles fizeram quando tinha uma festa, uma festividade aí, não sei quantos anos. 170 anos. 170 anos. Da vila aqui no caso. Montaram lá, né? Mas ficou tipo só para o museu, só para a mostra, não fizeram para funcionar, né? Não. Eles andaram com isso naquele dia. Não, aquele dia talvez sim, só para demonstrar, né? É. Muito impressionante. E aí, vamos dizer, olha só. Esse casarão foi construído em 1895, certo? Uh-huh. Por um sobrenome? Keller, né? Uh-huh. Keller significa porão, né? É, porão. Porão, Keller. O livro tá lá. E foi construído por Keller. Depois passou por outras mãos e em 1933 uh-huh. o teu pai comprou. Meu avô. Teu avô? É. Teu avô, não pai, teu avô. Vamos ali dar uma olhada se tem mais alguma informação nesse livro. Aqui diz os nomes. Aqui tem os nomes. Um era Keller. A primeira casa foi construída por Luiz Keller, em data ignorada. Bom, mas tu tem a informação de que seja 1895. Ah, deixa eu falar. Que aqui não tem a data, esse instalou uma cervejaria, olha só. A qual tornou-se muito conhecida no município,
sendo ele Luiz, que ele é pedreiro e homem de iniciativa, no ano de 1895 construiu o salão de baile. Uhum. Ah, não, na verdade o salão é de 1895. É. O que tinha ao redor já era de bem antes, né? A outra parte por baixo lá. Aham. Uhum. Ele lá tinha. Que era a cervejaria, é, né? Essa já tinha, então. Depois tinha outro, tinha o ESC, né? Depois, subsequentemente, foram proprietários dessa casa ainda os senhores Jeske. É, Iserhard, só o sobrenome, Ricardo Jan, Pedro Petri, uhum, Helmut Gressler e atualmente Walter Richter e Walter Wiesner. Uhum. Os dois eram Walter, os dois cunhados. É. Helmut Gressler era meu avô. O Helmut Gressler era teu avô. 1933. E Walter Richter o teu pai, então, é, né? É. Barbaridade. E desde ali, depois que fechou o salão de baile, isso aqui é foto daqui também? Funilaria, isso não é a funilaria? É, do Walter? Walter Wiesner. Era. Ele tinha funilaria aqui atrás. Funcionava ali, ó. Aqui? Aham. Uhum. Imagina que história, né? É que é muito antigo aqui, é um dos primeiros lugares, né? E olha o casarão, ó. Ele tá igualzinho de hoje, só que a estrada hoje tá mais alta, né? Ele construiu primeiro essa parte e uhum, tinha cervejaria. Ah, depois viu? Ele construiu isso. Então essa parte do lado deve ter perto de 200 anos, 170. Acho que aqui completou 170 anos, né? Viu, deve ser um dos primeiros, né? 1895. É, o salão. Isso o salão é 1895, é. Uhum. Uhum. Muito bom. Aqui tem a sua. Tem tudo, que coisa aí dentro. Isso é do centenário. Aham. Uhum. 1952. 1952 esse livro. Aham. Uhum. Muito bom. Tá. Vamos lá dentro, então. Vou mostrar outra parte ali que era do de quem era a barbearia. Do teu pai. Uhum. Vamos lá mostrar então. Pessoal, agora vocês se preparem, que é uma cápsula do tempo. Até vou ligar a luz aqui. Olha a pretinha. Essa aqui também tem que mostrar. A pretinha. A pretinha quer brincar comigo, ó. Ela gosta de me morder, ó. Eu faço nela assim, ela... agora ela não quer. Mas ela é a cachorrinha deles, a companheira, né? Agora vocês vão entrar de novo numa cápsula do tempo, gente. Olha isso aqui. Quando eu vi isso aqui antes, eu me arrepiei. Assim, ó. Eu disse pra ele: só falta o velhinho lá dentro, né? É. Só falta o senhorzinho lá dentro, teu pai, né? Olha isso aqui. Como tá preservado a barbearia, gente. O ventilador aqui em cima. Tá lá paradinho o ventilador. Aqui tem uma janelinha pra fora, ó. Aqui tem um diploma dele. Conferimos o título de sócio, não? Sócio benemérito ao senhor Walter Richter pelos relevantes serviços prestados ao Esporte Clube Rio Pardinho. Rio Pardinho, 25 de janeiro de 1976. Não é o diploma de barbeiro, é o diploma de quem ajuda o clube, né? É. Aqui também, Sociedade Lanceiros Boa Esperança, 1988, 1914 a 1988. Gazeta do Sul. Igreja comprada 150 anos de inauguração. É a de Rio Pardinho aqui, então. Essa igreja velha lá embaixo. Para vocês se situarem, pessoal que não conhece, nós estamos no município de Santa Cruz do Sul, distrito de Rio Pardinho, tá? Que é um dos lugares mais antigos da imigração alemã no Rio Grande do Sul também. Aqui é conhecido como a capital da Oktoberfest, da Cuca, né? Aqui acontece a Oktoberfest no Rio Grande do Sul, né? É. Ó, mas é impressionante isso aí, ó. Olha só, o ventiladorzinho, a cadeira, gente, olha essa cadeira, o quanto será que isso aqui não teve de gente sentada fazendo barba, ó, isso aqui chega a estar ressecado de tanto tempo que tá aqui, né, até que ano será que ele trabalhou nisso aqui, senhor, sabe? Só a chefe. Sim, mas não faz mal, não tem pressa. Assim que ela vier logo a gente pergunta, né? Eu vou mostrando as outras coisas. Olha aqui o espelho. Com os enfeites ainda tudo. Olha que coisa pra fazer. Posso mexer, né? Olha só. As
coisas para fazer. Isso aqui era para provavelmente os perfumes, né? Eu vou tirar. Isso aqui é os perfumes, né? É, ele passava pra... Gente, olha isso aqui. E tem, parece que tem um cheiro ainda. Parece que eu sinto o cheiro da barbearia, sabe? De perfume, né? De talco, olha só. Pra botar as coisas. Não. Aí tem os calendários, são mais atuais, 2014. Mas é que isso é calendário que vai sobrando da casa, né? É. Pendurar o chapéu. A pessoa chegava com o chapéu. Meu Deus. Isso aqui, né? Antigamente. É. Olha aqui o copo de chope, ó. Gostei desse também, ó. Cerveja Viena Extra Lager, ó. Esse aqui era da Antártica, produzido acho pela Antártica, né? Indústria brasileira. Antártica, é. Indústria de, pela indústria de bebidas Antártica. Rio de Janeiro. Muito bom. Olha. Olha aí. Há quantos anos tem o parquinho assim? E quando ele parou? Ele construiu mesmo essa cadeira. Ele construiu. Ele era... Essa cadeira ele construiu? Marceneiro. Ele trabalhou de marceneiro, né? Ah, ele era marceneiro também. 1940 ele veio pra cá. É? Quando ele casou em 1940. Ele veio aqui. Uhum. Daí ele mesmo construiu essa cadeira. E ele trabalhou até que ano? Mais ou menos. Isso aqui funcionava assim, ó, quando ele queria fazer a barba. Né? Sim. Até ano 2000. Ah, até o ano 2000 ele ainda trabalhou de barbeiro. É um pouquinho assim, né? Então já tá 23 anos que essa cadeira tá parada aí. É. 22, 23 anos, mais ou menos, ela não sabe exatamente a data, mas é o que já ajuda a gente. Ó. Ele faleceu em 2006, não faz 90 anos. 90 anos ele tinha. Uhum. 2006 ele faleceu. Minha mãe tinha 87. Ela faleceu em 2002. 2002 com 87 uhum. A tua mãe faleceu. É. Chegaram a uma boa idade. Aqui eles faziam os desfiles, ó. Os desfiles em Santa Cruz, na outubro, provavelmente, é, né? É, na outubro. Sociedade Ulanos. E a outra era a Sociedade Lanceiros, aquela em cima. Aqui em cima é a Sociedade Lanceiros. Uhum. Tinha uma sociedade, tipo, do pessoal, né? E aqui tá o bar ainda, isso aqui uhum. É daqui, né? É, aí eu tinha 3 anos ali. Ah, tu tá ali no meio? Essa é você? Aham. Uhum. Ai, ali ó, tá ela. Isso é as duas. E o teu pai então? É, meu pai, minha mãe. Isso, e aqui é irmãs não? É, duas irmãs. Tuas duas irmãs. Uhum. A pequenininha tava metida ali no meio, em cima, né? 3. Quantos anos a senhora tem hoje? 73. 70, então faz. Essa foto tem 70 anos então? 1952. 52, 53 então, né? 52 foi tirada a foto. É, então ela já vai fazer 71 anos então. Esse é o Henrique Ibel? Uh-huh, o Homem Orquestra? É. É lá da região onde eu nasci. Esse é o Homem Orquestra. Hoje, acho que é o recordista, não tenho certeza, né? Mas ele tocava 7 instrumentos de uma vez só. Ele era um homem banda, digamos assim. Ele se apresentava aqui? Apresentava, né? Uh-huh. Deus guarda esta casa. O Henrique Ibel tem nome de rua lá hoje e infelizmente a casa dele, por vandalismo, queimaram a casa dele. Gente, olha esse lugar, gente. Aqui respira história. Tem fotos da casa. Do Ipiranga. Tinha um posto aqui? É, tinha um posto. Tinha um posto Ipiranga. Bom, então funcionava. O que não funcionava aqui? Eu acho que é melhor a gente começar a falar o que vocês não faziam, né? Porque esse aí, até o alfaiate ele foi, porque eu falei de uma máquina de costura, que nós vamos ver logo. Aí ele disse assim, a minha tá lá. Eu disse, mas é sua só por ser dono ou porque o senhor usava? Aí ela disse, não, ele trabalhou de alfaiate, essa gente faz de tudo. Hoje em dia não sabe fazer nada, né? Então já vamos chegar lá. Preso, né? É. Não faz nada pra não ir preso. É, também tem isso ainda, né? Aí, ó. O posto Ipiranga, gente. Os fusquinhos abastecendo, ó. Aqui é um DKV. Uhum. Ali é uma Brasília.
Essa foto é no mesmo dia, pelo jeito, porque é o Fusquinha, Brasília, e o DKV tá ali. O DKV... Ou esse DKV era da família? Não? Ele, ele sentava aqui na área, eu tenho uma foto onde ele sentava depois que... O pessoal sentava aqui e tomava cerveja, um refri, né? Antes também vinha. Essa aqui é a senhora também? Essa era minha irmã mais velha. A tua irmã mais velha. E a outra também, as duas irmãs. Ah, que duas irmãs também. Elas estão depois ali numa foto grande ali. É ali, esse ali sou eu. Essa é você. A pequena. Que bonequinha. E a outra é minha irmã mais velha. Quantas irmãs a senhora tem? Tenho mais duas. Você e mais duas? Uhum. Que impressionante. Aqui para afiar a navalha. Uhum. Aquela navalha eu já mostrei nos outros vídeos, aquela de abrir, né? Essa navalha afiava nesse aqui também. Antes tem aqueles de couro, né? Posso mostrar a gaveta aqui? Posso, né? Tá tudo aí. Olha que tá tudo aí. Tem um pente lá. Escova de dente, tem o cinzeiro. Impressionante. Até uma boneca. Não, o que é essa boneca? Gente, olha essa bonequinha. Minha boneca. É tua bonequinha? É. Ah, que bonita. Uma bonequinha, até tem isso. Pente é mato. Pente tem um monte, né? Aí. É. Tem os pentes antigos, tesoura. Cuidado, pode ter agulha também, né? Não se espetar aí. Tudo que coisa. As escovas antigas, tudo. A tesoura, olha aqui a tesoura. Tesoura muito antiga. Que impressionante esse lugar aqui. Adorei demais. Ah, isso é um perfume? Não, isso é pomada. Uma pomada pra... A Vicky Vaporub? Não, mas ela é mesmo cheiro, né? Isso é... Peixe elétrico. É. Pomada do peixe elétrico. Banha do peixe elétrico, mas tem um cheiro de Vicky, né? É. Muito bom. Esse é antigo também. Eu sei que quando eu era pequeno eles vinham lá no voo pra vender isso aí. Isso aí eu sempre compro lá na... Vem os índios na outubro. Ah, até hoje existe ainda. Na Expo Água. Na Expo Água Fubra. É. Ricão Del Rey. Isso. Ah, viu como eu sei das coisas? Aqui tem fotos antigas. Meu Deus do céu, muita coisa. Eu gostaria de ficar o dia inteiro assim, só olhando as coisinhas antigas. Mas... Não vamos ter tempo para isso tudo. Olha aqui, então aqui hoje não funciona mais. Desde 2001 ela fechou. Tá? Isso aqui não tá funcionando. Ela tá mantendo tudo limpo, dá para ver que tá tudo. Ela até disse, falou em bagunça aí, mas tá tudo limpinho. Aqui, ó. As flâmulas antigas, ó. Os Scott Cobril Pardinho. Creme esportivo trombudo. Olha aqui os copos de chope. Tá Oktoberfest. Um brinde à alegria. Esse aqui é antigo, hein? Ah, aqui tem mais desses, ó. É, tem mais desses. Olha, esses são mais antigos. Oktoberfest, Festival do Chopp, Corinthians Sport Club, Santa Cruz do Sul. Tinha um. Era de basquete, né? Centenário da Poar. Ah, ali é a navalha. Navalha. É, a navalha. Hugo Solingen, Hugo Linder, fabricado na Alemanha, Solingen, aço Solingen. É. Ela tá perfeita, essa aqui deve ter mais de 100 anos e não tá mal enferrujada, né? É. A qualidade que fazia antigamente, né? É, muito bom. Ah, o boné da Kaiser antigamente era patrocinado assim, ó. Gente do céu, olha ali, mais um copo de chopp daqueles, da cerveja Viena. Aqui tem muita coisa antiga. Aqui tem até o copinho de couro para jogar general, né? É. Eram com dados para jogar general, quem tirava a maior pontuação. É. Óleo de oliva, ó. Eu acho que nem sei se tem... Se os dados não estão dentro. Ah, deve estar. Tá. Aqui, ó, agora. Ah, tá virado. Não, tá virado. Não, não tem dado lá. Cuida pra não derrubar. É. Os dados não estão ali. Mas é um copinho de couro
fabricado de couro, fabricaram por aí, alguém fazia, né? É. E aí, pra jogar, o general era o nome daquilo. Tu chacoalhava, normal, como se fosse jogar dado hoje. Chacoalhava lá dentro e isso, tu chegava no campo de meio-dia, domingo de tarde, era esse barulho do pessoal jogando, né? Aqui tem copos antigos também. Posso abrir, né, pra poder ver melhor. Olha só. Aqui estão os dados. Ali estão os dadinhos. É. Aqui, os carimbos estão ali. Gente do céu, é muita coisa. Olha aí o copo da Polar, ó. Da Coca-Cola. Esses são os dados, ó. É. Dados feitos até aqui, ó. Tem até os feitos. Isso aqui é de madeira, são artesanais, gente. Que impressionante. Muita coisa antiga aí. Isso é pra fazer bolo? Não. Nessa boa pergunta, né? Boa pergunta. Não, mas não precisa tirar. Eu tenho medo de derrubar alguma coisa. Daí nós vamos quebrar aqui, daí depois nós vamos ter que. Agora depois nós vamos levar um xingão. Centenário do Polar Shop, ó. Não é o centenário. É dos 50 anos da Polar Shop. Cinquentenário. É. Cinquentenário, tem uns trincadinhos, mas é antigo esse copo aí. Yeah. Vamos fazer bagunça aí. Facas antigas. Gente, é muita coisa, né? É muita coisa que tem por aí. Muita coisa antiga. Pode fechar ali. Aqui a copo da Brahma. Copo da Pepsi. Esse está trincando. Esse aqui normalmente eles tomavam samba, né? Tomavam samba dentro. É. Mas vinha de brinde. É. Para trocar as tampinhas, né? É. Olha aqui os troféus dentro. Gente, é muita coisa. Ali tem aquelas latas antigas. Olha aqui, ó, um guardanapeiro da Pepsi. Pra botar o guardanapo no meio, ó. Da Pepsi. Uma coisa que não tá ali em cima. Ah, uma vela? Não, esse é fumo? Fumo, é. Esse é fumo? Até isso ficou um perdido lá, né? Olha aqui, ó, o engradadinho da Pepsi, aqui vinha as canetinhas dentro. Eu tenho as canetinhas lá. Eu tenho as canetinhas, só não tenho engradado. Engradadinho da Pepsi, onde vinha aquelas pequenininhas. O senhor lembra disso? Também tinha que trocar por tampinha da Pepsi, né? Impressionante, que tanta coisa. Quanto mais procurar, mais vai achar, né? Tandy. Ainda tem umas balas aí em estoque? Não, isso ela. Tem um cara que passa aí. Aí ela compra. Ah, ela compra ainda alguma coisa? É. Ó, uma banda tocando aí. Provavelmente tava tocando ali dentro, né? Impressionante. Olha aqui. Aqui eles tinham um conjunto, né? Ah, é. Ali em cima eu fiz. Eu agora tava mostrando foto ali, ó. Ó. Vai lá, ela é maior, ó. É. E o senhor procurando a foto lá e eu mostrando a foto aqui, ó. É a mesma. E esse era quem? Tinha algum parente junto de vocês aqui? Aqui, na. Acho que só conheço. Só assim, pessoal da volta aí, né? E uma placa grande da Polar no fundo. Aqui tá o pai dela. O pai dela também tocava. Ah, ele também tocava. Aham. Ah, esse do fundo ali, né? É, ele tocava aquele instrumento grande. Então ele era. Como é que é o. Trombone? Trombone, o Passspiel. É, pom, aquele mais. Isso, ele fazia ele dava o ritmo da música, né? É. Então ele era músico, ele era pedreiro, ele era carpinteiro. O que que esse homem fazia tudo? E ele dormia? Ele descansava de vez em quando? Que agora até chama uma foto de música dele.
De músico, né? Ele tocava violão, meu pai. Violão também? Violão, ele tá numa outra foto aqui, não sei se... Aqui tem uma foto, ó. Ele achou uma foto menor, ó. Eu achei uma foto grande, ó. Uhum. É ele, né? É, isso é no campo de futebol. De que era essa foto aqui? Sem curioso. Isso. Impressionante o que você fazia tudo. Isso que era o coral de lá de... E aí a senhora vai me dizer que ele cantava no coral também ainda? No coral não. Ah, no coral não. Ah, pensei, bom, aí ele não descobre. Coral centenário. Eu pensei, né? Olha aqui. Olha o jeito da pia aqui, ó. A gente acha muitas vezes isso aqui jogado. Antigamente era assim, com uma estrutura de ferro, ó. E era colocado ali, ó. A gente, tu vê, hoje em dia é difícil ver essa estrutura assim ainda, né? Essa pia ainda instalada em algum lugar, né? Muito difícil ver. Que coisa, hein? Muita. E aqui é o quê? Isso é um armário velho. Só um armário. É, bom, ela chamou de armário velho. Eu já. Isso é de antiga, né? Eu já digo que é quase um sonho, né? Olha só. Posso abrir? Eu não quero abrir o cofre de vocês, né? Não tem cofre. Não tem cofre, diz ela. Ah, é um armário para guardar. Olha aqui, ó. Os copos de martelinho. Isso aqui fazia a alegria dos vizinhos aí, né? É. Nossa! Olha só, gente, como é antigo. Nós tínhamos aqui uma geladeira velha, aqui. Aquelas grandonas, aquelas de quatro portas, aquelas? É, tinha uma aqui e outra aqui. Geladeira? É, velha. Nós mandamos embora aquelas. Sim, porque na verdade chega um ponto que fica tanta coisa, ou a gente ou se restaura, ou se não acaba atrapalhando às vezes, né? Gasta muita luz. E gasta luz, é verdade, funcionando, e se não funcionar. Ah, onde é que eu vi antes que tinha um buraco, que era antigamente era ali, tá? É. Antigamente era guardar a bebida lá embaixo? Aham, nós botava cachaça lá dentro. Cachaça aqui embaixo? Mas hoje não dá pra abrir mais. Eu não abri mais. Oh. Abre. Preta. Preta, preta. Não vai ali, pretinha. Tu vai cair. Pretinha, tu vai cair. Você vai acordar as cachaças. Aí, ó, tem ainda os engradados, ó. Tem papel. Os engradados da Brahma ficou aí, ó. Que impressionante. Tirar, fazer fogo. É, hoje não dá mais, tá? Infelizmente, aqui tá. Agora tá já com cupim, né? Agora só cria cupim. Se fosse um tempinho atrás, ainda dava pra pintar de verniz e deixar bonitinho, né? Mas é que a gente restaurando tudo é serviço, né? Ó, a capa do livro, achei bonita agora. Colonização alemã em Rio Pardinho, 1852. 1952, o centenário da colonização. É. Então deve ter sido pouco tempo depois disso aqui que ele construiu o casarão. Foi o primeiro casarão. É. Deve ter sido um dos primeiros, né? Uhum. Porque o que eu ouvi falar que esse era um dos primeiros lugares, né? É. Primeiros casarões. Que impressionante. Muito legal. Agora vamos chegar na outra parte. Agora aqui é o salão. Aqui vocês usam ainda. Vocês usam aqui? Sim. Que nem ali tá a cadeira dos pombinhos? É. Qual é qual? Quem? A de lá é tua? Antiga? Não, qual é tua? Não, eu não. Isso é. Só estão ali paradas assim, uma do lado da outra? Isso tudo o velho usava mais. Ah, eu achei que vocês dois sentavam aqui de mãozinha dada para namorar um pouquinho, assim, não? Não. Essas cadeiras, minha mãe ganhou também. É? Essa é da minha mãe. Da tua mãe. Olha só, pra vocês terem uma ideia, ó. Vou puxar pra frente. Olha essa aqui, toda em madeira. Toda em madeira. Dá pra tirar? Dá pra ser? Não, mas não precisa, não precisa. Aqui eu vou. Ah, aqui pra mostrar a parte de cima, sim. Aqui eu. Olha só. Aqui a pretinha dorme, gente. Ah, a pretinha dorme. Claro, tá claro, claro. A pretinha precisa de um lugar pra dormir também, né? Né, pretinha? Vocês não mexem na minha cama. É? Viu só? Pretinho também precisa dormir em algum lugar. Olha aqui, ó. Esse aqui é tipo. Esse aqui é vime, né? Uhum. Esse é uma madeira torcida, assim. Era fabricar. Isso aqui para fabricar, só quem realmente entendia do assunto. Senão, não fabricava isso aí assim, né? 1995 foi. Que nós compramos. 95, essa aqui. Essa foi antes. Ah, essa ali é muito mais antiga. Essa aqui até que não é antiga, então, né? Nem é tão antiga, né?
Olha, da Sociedade Atiradores Guarani de Sinimbu. Eles doaram, né? É. Muito. Vou mostrar o salão aqui. E é a foto mais recente, ó. Da família? São as três irmãs. Ah, aqui as três irmãs juntas. Isso foi. Ali, a minha irmã mais velha tinha 12 anos e eu tinha 5. Que turma linda, hein? Barbaridade. E aqui são. É, meus pais. Teu pai e tua mãe? É, 60 anos de casado. E as filhas, né? Tá, agora aqui é tu aqui, né? Uhum. Aqui tua irmã? É. E a outra irmã? Não? A outra. Uhum. Essa, né? É. Aí a turma. E os netos? Os netos tudo, é? O genro. Família tenho. Bonita, hein? Olha aí, ó. Isso não pode faltar, né? Olha só que bonito. Esse relógio meu pai ganhou quando eu tinha 15 anos. 15 anos, quando teu pai tinha 15 anos. Ele era pra comprar um relógio de pulso, né? Uhum. Ele comprou esse ali. Não quis o de pulso, ele comprou esse. Ele nasceu, recebe 1931. Esse 1931. Esse relógio. Quase 100 anos então. Mas é lindo demais, né? E funciona. Ele não bate certo. Não bate bem, mas é só uma, de repente uma manutenção já volta de novo, né? É que nem nós, né? Chega uma certa, chega um certo tempo e a gente começa, né? Tem que fazer uma manutenção, né? Olha aqui, isso aqui é o salão, ó. Isso aqui é a parte grande que eu mostrei lá de fora. Esse piso é original. Olha que coisa linda isso aqui, já. Janelões grandes. Hoje ainda, se fosse pra fazer, dava pra fazer um baita no restaurante aqui, né? Uhum. Dava pra fazer, né? Mas o problema é cuidar, né? Reformar tudo. Tinha que... É, reformar. Aqui até nem, não sei se precisa muita coisa, né? Porque ó, o forro é original. Janela, tudo original. Muito bonito. Olha o tamanho dessa porta. Vou chegar mais perto pra vocês terem uma ideia, ó. Olha aqui. Olha aí. Agora, olha o tamanho dessa porta. 3 metros? 3 metros e meio? A altura da porta total, eu acho, né? Por aí, né? É, tranquilo. 3 metros e meio, tranquilo. Só a porta, 3 metros. Eu bato aqui, ó. Mais um metro, com certeza. Impressionante. As cadeiras tudo antigo. Gente, é muito bem preservado isso aqui, assim, tem muita coisa de época, né? Que não é uma coisa, ah, isso aqui nós compramos depois, isso foi tal coisa, né? Ó, dedicar a Sociedade de Atiradores Boa Esperança de Rio Pardinho para o seu cinquentenário da Sociedade de Atiradores São João, 1910, São João, 1960. Impressionante, isso aqui é tudo escrito em... Não, isso é um papel ali embaixo. Eu achei que era no vidro, mas é um papel ali embaixo. E dá pra subir lá, não? É, não sei, essa escada aguenta. É, ainda mais eu que sou magrinho, né? O senhor sobe? Vai um na frente e outro não. Mas o senhor não vai cair daí, né? Não, eu não tenho medo, podemos subir. Não, medo eu tenho, né? Mas... Eu já, mas ela é firme, né? Tá. Olha ele, ó. 81 anos. Parece um guri. Quer subir? Vamos. Pretinha, tu vai subir, Pretinha? Depois não acontece? É. Ou subir vai, né? O problema é descer. Ou descer vai, o problema é subir, né? Ah, mas o senhor já botou uns reforços aqui, né? E essa escada, ela é grudada na parede, né? Com ferro, né? Rapaz, olha esse sótão. Gente do céu. Olha esse sótão. Se eu achava que tinha coisa antiga lá embaixo, agora a Pretinha subiu. Vamos ter que levar ela no colo depois. Tá ela, ó. Ela é mais cor... Só coisa muamba. Adoro muamba. Adoro quando tem muamba. Gente do céu, que tem coisa antiga.
Olha as latas. Lata do Glória em pó. Eu gosto de lata velha. Parece que... Aqui eu tenho material de pesca, tudo. Ah, aqui é o material de pesca. E tem ali embaixo ainda, no porão depois. É, ele até esteve me contando, ó. 4 anos atrás ele sofreu um acidente, em 3. Um faleceu, desceram uma ponte. Ele teve um baita de um machucado na cabeça. Me contou a história, numa pescaria, voltando numa pescaria, tava chovendo, um caminhão passou por eles, o motorista se assustou e... Daquele jeito, né? Nasceu de novo, dia 4 de abril de 2019, né? Despenquemos da ponte. É. Despencou da ponte. Isso aqui tem coisas antigas dentro? O que que é? Livros e papel, essas não, coisas? Não, são coisas de material de pesca, né? Ah, tudo material de pesca. É. E tudo organizado, né? O senhor sabe, ó, isso aqui é redes, né? É. Tudo material de pesca. Ó, aqui, ó. Isso aqui pra levar junto na pescaria, né? Também, né? Sim. Era os botijão, né? Pra, é. pra ter luz, né? É. Luz ou... Luz pra... Uhum. E espeto tudo. Chaleira. Ui! É. Aqui tá... Aqui tá macio o chão começou a ceder ali. Tem que cuidar. Aqui? É, ali, ali. Ó, cuida ali. Aqui eu também, é, só tenho... Coisa guardada aí. É, eu queria espiar lá se tinha uma. Mas pode chegar mais perto. Eu queria espiar por causa do. Às vezes tem umas coisas antigas pra mostrar. Eu vou botar o pé ali daí. Ah, não, mas é tudo de pesca, né? É. Não é nada assim tão antigo, né? Não. Aqui já é coisa mais nova, né? Os ba... Ó, não falta nada aqui, hein? O senhor tem coisa guardada aqui. Se precisar, o senhor se vira por um bom tempo aí, né? É. Olha aqui, mas tem coisa que não foi vendida então? Ah não, isso aqui é de. Isso aqui é quando tinha os bailes aqui, né? É. As bandejas, ó, pra assar, né? Coisas, né? Bom, a gente nem pensa em tudo. É que nós, assim, a gente pensando assim, pensa, não, mas tem coisa guardada que. De onde é que veio, né? É. Por quê, né? Mas é porque tinha que ter, né? Se tinha um baile, tinha que ter coisa aí pra. É. Eu vi uma coisa aqui, ó. Ai, pena que é só a parte de baixo. Não, não, é ele inteiro. É um filtro, né? Ou falta uma parte, será? É um filtro? Esse aí, de repente, o quebrou. É, talvez quebrou uma parte. É. Isso aqui é coisa de cozinha também. Tem mala antiga. Gente do céu. Isso aqui é o quê? Isso é uma almofada para quando eu trabalhava com alfaiataria. Alfaiataria, é? É. Para fazer os cortes e passar ou passar ferro? Passar e... Olha aqui. Olha esse estojo antigo. E as canetas? É, eu só não consigo abrir. Molico. Muita coisa. Até o sótão a gente foi visitar, ó. Jornal velho. Correio do Povo. De que ano é? 79. Olha o tamanho, né? É, o tamanho do jornal. Já é uma relíquia também, né? Jornal antigo. O sótão ele é estreito, né? É. Ele não é muito largo, não é? Aqui tá a parte mais antiga que era a cervejaria, então, ó. Esse telhado aí, ó. É onde vocês moram, né? Vocês moram naquela parte, né? Não, ali nós vamos descer depois. Sim. Ó, aqui mais daqueles. Mais aqueles couro, ó. É. Que coisa. Mas quanto liquinho, gente. Isso aqui, se termina a luz, não tem problema de terminar a luz, né? Não. Pode ficar 2 anos sem luz. Eu também ainda, quando eu trabalhava no Kirst, em Santa Cruz, né? Aham. Aí eu, quando eles pararam, fecharam, eu fui o último funcionário a sair de lá. Eu era gerente, tinha filial na Coronel Brito e tinha matriz no centro. E o que eles faziam? Casa Kirst, confecções. Confecções? Ah, tá, por isso que o senhor era alfaiate.
Trabalhava com conversão. Então, aí eu comprei esse. O senhor ficou com o estoque antigo deles lá? Eu comprei porque aqui já tinha. Quando tinha baile e dava uma zebra, faltava luz. Aham, uh-huh, precisava aí, aqui, né? Aí não me apertava, né? Getúlio Vargas. Olha que tanta rolha. Olha, tudo guardado. E por que que se guarda tanta coisa? Eu sei por quê. Mas o pessoal me pergunta por que que... Porque isso é muita coisa de pessoal de origem alemã. Né? Porque o meu avô dizia uma frase para mim já. Ou outras pessoas de mais idade diziam uma frase. E por que que vocês... Por que que o senhor... O que que o senhor me diz? Se guarda de tudo um pouco. Bem organizadinho. Por que que você guarda? Porque quem guarda não precisa comprar amanhã, né? É. Quem guarda o que tem hoje não precisa comprar amanhã quando precisa, né? Assim, porque antigamente tudo era caro. Então se guardava até qualquer vidro e tal. E se guardava porque... E isso aí ficou na cabeça, ficou na memória das pessoas, né? Então se guarda até hoje pra... Aqui tem, acho que, coisa das luminárias dentro também, né? Olha aqui. Eu vendia dinheiro, eu vendi fiado. O cara que vendeu a dinheiro tá rico. E o cara que vendeu fiado tá sem nada, tá pobre. É, isso é verdade. Verdade. Muito impressionante. Vamos lá então. Aqui tem mais um. É a parte lateral aqui, ó. A parte do. Olha os quadros antigos. Quem são esses dois aí, será? Oi? Isso deve ser o pai e a mãe, ou o avô, alguém deve ser, né? É muito antiga essa foto. É. O senhor nem sabe quem são. Aqueles só... ali, ó. Olha esses, ó. Isso, só perguntar pra ela. Só perguntando, né? Esse aqui eu acho que é um pouco mais... Mais novo, parece, né? É. Esse é de a óleo, né? A pintura a óleo. Muito antigo. Isopor? Entendi tudo um pouco. Vamos lá então, vamos lá embaixo dar uma olhada nas outras coisas. Será que a pretinha consegue descer assim? Ou já consegue. Desceu? Preta, vem. Preta, vem. Olha a altura desce que é aqui. Isso aqui. Não, olha isso aí. Ela com a cabeça na frente quase vira. Só que ela é compridinha, daí equilibra, né? Não vira de cambalhota, né? Aqui tinha, ó, que tá em alemão. Gott segne dieses Haus und alle die gehen in und aus. Essa eu já li em outros lugares. Deus proteja essa casa, abençoe essa casa, proteja essa casa e todos que nela entram e saem, né? Gott segne dieses Haus und alle, die gehen in und aus. Todos que nela entram e saem, né? Deus proteja essa casa e todos. Ah, eu ia mostrar aqui, ó. Olha essas mesinhas, ó. Mesinhas antigas. Com gaveta? Tudo com gaveta, duas gavetas. Ali tem mais uma igual, ó. Aquela ali tá até mais bonita, ó. Olha só. Gente, olha só. Olha a antiguidade disso aqui. Tem livros dentro. Imagina a antiguidade dessa bolinha. Tem faixas de princesa aqui, pelo jeito. Essa faixa de campeão? Faixa de campeão, de futebol. Eu coloquei umas fotos aqui, sabe? Ah, tu tem mais desses aí. Isso todo ano saía alguma coisa assim, né? Eles festejavam, né? Aqui tem as outras mesas, são mais novas, pelo jeito, né? Mais novas. Aqui tá tua marca de costura. Aham. Deixa eu mostrar essa marca de costura primeiro. Essa é tua? É. Aí, ó. Esse é. Homem prendado. Oh, mas eu. Caraca, eu nunca vi uma dessas aí, não.
tão grande assim. É. Gente, olha o tamanho dessa máquina. Singer. Singer, é. Olha o tamanho dessa máquina. A outra é desse tamanho assim, ó. As normais. Desse tamanho eu nunca vi. Esse é profissional? Essa é profissional. E antes, quantos anos tem essa máquina? Ah, isso eu acho que tem uns 100 anos. Tem mais de 100. Pô, olha só, e até o pé ele é mais largo também, ele é maior, né? Antes, olhando de longe, pra mim parecia só mais um daqueles que a gente já viu, né? Mas não é, gente, olha só. E aí, funciona? Funciona. Funciona perfeitamente. Sim. Quiser costurar, já só sai costurando, ó. Ah. Gaveta tem de tudo. Aqui, se pedir um parafuso de patrola anos 70, o senhor vai ter guardado, né, em algum lugar, né? Aí, olha, o dedal. O senhor costura agora de vez em quando ainda, ou não? Sim. É? O senhor faz roupa pro senhor ou não? Hã? O senhor faz roupa pro senhor ou pra quem? Agora eu não. Pra mim eu tenho tanto que eu não quero dizer muito, mas umas 30 calças eu tenho que eu não usei ainda. Que o senhor fez pro senhor mesmo? É. O senhor costurou? É. E, mas o senhor hoje faz só umas reformas então? É só reforma, sim. Às vezes essa parte aqui não tem nas outras. Tempo, né? E a senhora também costura? Eu parei. Parou? Não, tem um marido que costura, né? Vai. Aqui é a Sociedade de Damas, ó. Sociedade de Damas. Amizade, 25 anos. Sociedade de Damas, olha só que chique. Amizade, 25 anos. E lá, 50 anos. Tá aí as damas. Essas sócias fundadoras. Sócias fundadoras. Essas ali são, né? Tu tá ali junto? Onde é que eu não tô junto. Não, tô é minha tá... mãe. Ah, tua mãe é aqui. É, isso ali era o futebol, ó, tinha um armário. Isso é aqui dentro? É. É aqui a foto, nessa parede mesmo, ó. Ó, tá a escada lá, ó. É. Gente, imagina quanta festa não saiu nesse lugar. 75 anos. Sociedade de Damas Amizade de Rio Pardinho, 75 anos. Firmes e fortes aí todo mundo, ó. Esse juntando é... ali da mil anos. Esse ano eles podem festejar 90 anos. 90 anos esse ano. 90 anos da sociedade, no caso, né? Que coisa. 1989, 1960. Impressionante. O que eu vi hoje, faz tempo que eu não vi tanta coisa, e tem coisas que eu nunca vi mesmo, que é a... Ah, e tem mais um negócio para mostrar para vocês logo. Lá, depois tem um negócio aqui no fundo, aqui ó, tem uma parte das mais antigas ainda, para mostrar para vocês também. Agora, aqui era a cervejaria antiga então. Não, aqui era a sala de jantar. Aqui era a sala de jantar. Nossa. Mas e qual era a parte? Ah, não, lá embaixo. Nós fazíamos almoço. Ah, eu achando que eu já tava dentro daquela casa, mas não tô nela ainda. Aqui é de vocês, aqui é onde vocês usam então. Na cozinha, olha o fogãozinho dela ali. Olha só, tudo caprichado. E aqui era a cervejaria, gente, olha aqui. Um porão aqui, já bati a cabeça, pra batizar, né? Já tô batizado aqui, bati a cabeça. Gente, olha esse porão de pedra, tipo um porão de pedra, aqui envasava cerveja. Cara, não dá pra acreditar numa coisa dessa, olha só. Isso aqui tem muito mais de 100 anos, né? Essa aqui era aqueles casarão antigo que a gente já filmou, né? Aqui muito antigo. Lá era o poço, ele tirava a água ali. Aqui era o poço? É. Aqui, daqui vinha a água para fabricar a cerveja. É. O senhor se lembra quando estavam fabricando aqui? Não. Eu nasci em... Isso era o que o teu pai contou, no caso. É. Eu nasci em 49, né? Sim, aí já não funcionava mais. Uhum. Nós tiramos água daqui ainda. Olha aqui, Ernesto Neugbauer, que bonito a caixa de antigamente, vinha chocolate dentro. Uhum. Eu tenho uma dessas, mas é menor. Aqui também, ó. Vamos nós comprar. Olha ali também, ó. Ernesto Neugbauer também. Vamos nós comprar o chocolate? Sim, porque vendia aqui, né? Uhum. Aí, para comer nem tanto, né? Eu também comia. Ou a senhora pegava um de vez em quando, assim? Minha parte eu comia. Ah, essa sua parte a senhora comeu, tá certo. Aqui tem a bomba ainda do poço, ele funciona ainda então?
Aí, não é usado mais a água do poço? Nós tiramos a água dele agora pela hidráulica, de um pardinho. Pela rede? É. Mas eu digo, tem, se quisesse ainda está funcionando. Olha aqui os jarros, também são diferentes de novo. E que bicho é esse aqui? Isso é... Bola presa, né? Bola presa. Bola presa. De bolão. Ah, isso é pro bolão. É. Coloca uma corda. Uma corda e ela tem que passar pela e vem, entra para derrubar os pau, os pinos. Do bolão de mesa? É. Não, é. Não. É bola. Ficava no... É um outro estilo de bolão. É. Eu nunca vi isso aí também. Ficava no chão, sabe? Os pinos. Sim, os pinos ficavam no chão, aí passava uma corda aqui e aí tu largava a bola para derrubar os pinos. É. Mas tinha que entrar de ré. Sim, tu tinha que passar, tinha que manobrar de tal maneira que essa bola aqui passasse pelos pinos e derrubassem eles na volta e não na ida. Isso. Entendi. Porque o bolão de mesa também é assim, né? Deixa que eu boto lá. Eu ia mostrar o jarro, ó. Esse jarro é diferente de novo. Gente, olha esse lugar que eu tô. Os armários antigos. Aqui tem louças e coisas, sabão ainda guardado, né? Gente. Tudo muamba. Tudo sabão de coco. Sabão de coco? Que vocês mesmos fazem, não? Não, isso aqui tudo eu comprei e empilei aí, tá aí. Mas faz anos que tá aí. Ah, isso tá. Eu tenho sabão em barra normal, o senhor tem também. Ou de glicerina. E aqui era saída pra rua? Sim. Aonde? Aqui tem uma saída pra rua ou não? Não. O que é ali? Isso é a porta aqui da... Ah, ela só tá escorada ali? É. Ah, tá. Eu achei que tinha uma porta pra fora. Não, não. Show de bola. Tem gente. Mais um porão aqui, né? O quê? Onde é que o senhor vai tirar um porão agora daqui? O que eles faziam aqui, Lorena? Ele fabricava cerveja ali e guardava aqui, ó. Pra manter a temperatura? É. Ali é. Pega ali, Lorena, vamos botar ali. Deixa que eu pego. Olha! Isso aqui eu já troquei, não sei agora. Aqui é o porão? É, ali ele guardava a cerveja. Então esconderijo aí então. Gente, olha isso aqui. Não, olha isso aqui, gente. Agora aqui tem um porão que é o rústico aquele, sabe? E aqui ele guardava cerveja. Mas sempre era baixinho assim ou aqui tinha um outro lugar, aqui era mais baixo? Aqui tinha um degrau aqui. Um degrau aqui. Aqui ele guardava a cerveja, gente. Olha só, hoje é baixinho, olha aqui a minha altura, ó. É baixinho, então. Aqui pra não vir os fantasmas que moram lá embaixo, né? É. O pessoal já deve dizer, ó, esse porão deve ter fantasma. E tem ou não? Vocês já viram algum fantasma por aí, não? Ah, isso não existe. Isso não existe, viu? Eu pergunto porque o pessoal depois fala, né? Isso aqui, até isso aqui é antigo, hein? Isso aqui é... Embaixo tem laje, né? Laje. E isso aqui fica muito úmido. Há 4 anos já tinha que agora botar tudo o solo novo. Né? Porque ele fica muito umidade aqui embaixo, pelo jeito, né? E o cupim. Olha só. Se depende como é que pisa, dá problema. Isso que ainda passamos óleo queimado. Óleo diesel, óleo queimado? É. Que impressionante. Vamos lá olhar lá atrás agora? Olha, dentro daquele nós vamos agora. Vamos por lá. Ah, no sim, no bolão. Dentro daquele. Agora tem mais um anexo, gente. Mais uma coisa que vocês nunca. Ó, aqui tem outra máquina. Essa é a máquina dela, ó. Essa é a máquina dela. Agora olha aqui, gente. Aqui é a sociedade de bolão. Olha aqui, um armário para guardar as bolas. Os bolão, né? Olha essa Balança antiga. Porto Alegre. H Glor. H Glor, Glor é, né?
Porto Alegre. Impressionante. E aqui então se guardava as bolas de bolão ali dentro. Tem bola ali dentro guardada? Tem. Agora não sai a porta. Ali tá a bola. É tudo de madeira essa bola. É. Não, essa porta é quebrada, né? Olha os troféus deles. Alguns devem até ser de prata, ó. Vê o peso de uma bola dessa. Carlito Santa Cruz. Quase não dá pra segurar com uma mão. Quantos quilos? Cinco? Cinco quilos? Não, dá mais que cinco. Dá mais cinco. Seis, sete quilos? Seis, sete, oito. Acho que tem até nove quilos aqui, ó. Bola de bolão. Aí, ó, o que que eles faziam? Rolavam essa bola. É, o bolão é parecido com o boliche, tá, gente? Lá no fundo tem os pinos, ó. Só que aqui é uma... Ó, vocês estão vendo a madeira, ó. Como é que é o nome da madeira do meio aqui? A banda é do lado, né? Esse é o planchão. No meio é o planchão. Então ela tinha que rolar no planchão. Se ela cai pro lado, ela cai pra banda. Isso é inclinado. É. Aí tava fora, ó. De lá, gente. O cara tinha que ser bom de mira, né? Tem que ter um pouco de treinamento, né? Tem gente que jogava parado, né? Sim. A distância aqui, e tem outros que jogavam três passos. Né? Dava três passos. É, então, aí definia e largava a bola. Né? E aí tem lá no fundo acertar os pinos. Que jogava parado, largava dali. Né? Essa aqui é a pista de balão mais antiga do município. É. 1939. Essa cancha de bolão aqui é de 1939. Olha, tem as coisas aqui que é premiações, né? E esse senhor aí jogou no Avenida de Santa Cruz, que é um clube tradicional daqui. Tem o Santa Cruz e tem o Avenida, tá? Eu não quero briga com nenhum dos dois, mas ele jogou no Avenida. Quer dizer que aqui na cidade é que nem o Grenal, né? É bem, bem disputada a coisa. E olha a distância que ele tinha que acertar. A bola, ela tinha que vir rolando aqui no meio, olha. A gente tá caminhando, ó. Aqui tá ficando mais baixinho. Pra derrubar os pinos de madeira também, que ficavam nessa ponta aqui. Cada... Isso aqui é um ferro que tem embaixo. Ficava encaixado aqui, ó. E ficava parado aqui. Hoje tá enferrujado, faz muito tempo que não é usado. Então é ruim até ficar de pé. Quando derrubava... Imagina o barulhão que não dava os pessoal jogando aqui, ainda conversando junto. Os nove, né? Sim. E ali tinha o relógio que marcava também, né? Que tu falou, né? A marcação na parede. Ficava bem aqui. Ali ia pegar a bola, né? O relógio ficava aqui contra. Aqui na parede, e aí o armador marcava aqui, né? Sim. Tipo um relógio, né? Sim. As pontuação. Pontuação. Tinha dois ponteiros para cada equipe ou era uma equipe jogava por vez e marcava os pontos? Marcava e eles, a equipe, se era, vamos dizer, o adversário, se eles tinham torneio, isso eles anotavam lá. Ah, tá. Isso era, ali estão os outros pinos. Ó. Cada jogada, eles, os pontos eles anotavam. Anotavam lá atrás, tá. É. Entendi. Era anotado lá na outra ponta, então. Aqui tem os bancos antigos. Ó, os banquinhos antigos. Que é da época que funcionava aqui tudo. As cadeiras. Aqui, no mínimo, era a cadeira do juiz, né? Ou o cara que ficava aqui pra tomar uma e só ficar olhando, não, né? Isso aí é... Nós tinha, às vezes, ali na TV, né? Ah, também, tá. Entendi. O cupim já... Também o cupim comeu, né? É. Que impressionante, que impressionante. E aqui, ó, essas buchas, isso tem até isso aqui, olha o comprimento. Pois é, eu vi uma da metade desse tamanho. Isso aqui é a bucha que é usada antigamente, hoje ainda, né, para lavar os pés, para tomar banho, né, para esfoliar o corpo, né? Isso é a melhor coisa para tu esfregar as costas. É. Esfoliante não precisa, é ela mesma que faz. É muito bom mesmo, muito bom. Recomendo quem achar no supermercado. É difícil achar hoje em dia ainda. Mas às vezes tem no supermercado uns pacotinhos, corta em pedaço para vender. Não quer levar uma semente junto?
um daqueles lá? É. Depois eu levo. Vamos terminar o vídeo primeiro. Aí depois a gente pode negociar. Eu quero não esquecer de nada o que eu vi antes, né? Então o armário todo com as... Olha os troféus, tô ligando. Com as bolas, né? E os troféus. Aqui embaixo tem mais uma parte do armário ali, não sei se tu viu. Sim, eu vi no lado ali, né? Tudo guardava a bola. Também guardava a bola aqui. É. E tem bola ainda guardada ali também? Tem tantas assim? Tem. Mas aqui, a maior, tá tudo chaveado. Então tudo onde tá chaveado tem bola também. E o senhor tem a chave, sim? Tem, mas não sei onde é que... Não, eu não é que eu queira a chave, né? Mas eu pensei, vai que estão trancadas aí dentro, né? Sim, mas tudo tem Mas bola. Tudo que tá trancado aí, tudo tem bola dentro. Então tem inúmeras. Ih. Várias bolas de bolão. Que impressionante. E aqui tá o seu barquinho de pesca, ó. Esse aqui tem 6 metros, esse motor, barco. Motor de 8. O senhor tem um motor de popa nele. E ainda vai pescar de vez em quando? Não? Ou depois do acidente vocês acabaram não? Eu não tenho ido mais, mas não? Eu vou de novo. Deixa eu só mostrar aqui, ó. Olha as fotos, gente. Não, olha essas fotos antigas. Tem até bengala aí. As garrafas não são tão antigas. Eu gosto de garrafa antiga, mas tem que ser mais antiga que essa. A garrafa antiga eu ainda não vi. Olha aqui. Esse também nunca tinha visto. Fin gutes Weib ist. Como é que é? É fin? Não. Gutes Weib ist goldes wert. Ist alles, was mein Herz begehrt. Sei lá, boas horas de descanso é tudo que meu coração precisa, alguma coisa assim, não? Não sei, mas o senhor sabe falar tudo, sim, mas não a questão de ler, né? Ler é a tua esposa vai saber, né? Ela vai saber, né? Lorena? Ela é craque nisso, não, mas não quer dizer também. Ela vai vir pra cá, ela tá conversando lá também, não vamos atrapalhar ela. Eu acho que tua esposa. Ah, lata antiga também é da Neugebauer. Olha o cinzeiro nos cantinhos pro pessoal, né, que queria uma hora de lazer aqui no cantinho. Trazia para cá os de vidro. Nunca fumei na vida. Nunca. E não posso nem com cheiro de cigarro. Mas aqui sempre tinha gente fumando. E ainda tem, depois proibiram, né? Proibiram, daí foi sorte pro senhor, né? Porque senão ia ter que ficar. Porque se tu é um fumante passivo, é pior do que o ativo, né? É. Verdade. É só o. Isso aqui é uma pena, esse armário também tá com cupim, né? Uma pena, esse armário é bonito, né? Isso aí os caras já queriam assim. Sem medo. É. 1939. Sem medo era a equipe? É, o nome do grupo. O nome do grupo de bolão de vocês era Sem Medo. É, Sem Medo. Que legal. Ali também tem a data, 1939. Olha, eu não sei o que eu preciso falar para agradecer vocês por ter mostrado esse lugar pra gente. E eu tenho certeza que o pessoal tá olhando também, viu muita coisa. Nunca vi uma barbearia montada assim, tão antiga, montada perfeita. A gente olhou o bar, tudo. A cancha de bolão eu nunca tinha visto. Tinha mais uma coisa, que eu nunca tinha visto ali, que a gente falou antes. Aquele do bolão lá debaixo, nunca tinha visto. São coisas impressionantes. A gente filmou já mais de 1.100 lugares. Mas ainda tem um lugar que surpreende a gente, né? Isso é o bonito desses lugares antigos, né? Essa é da chefe, então. É. Essa tu não pode pilotar. Eu sou mais da minha, lá. A do senhor tá melhor. Eu não troco. Não é falando mal da dela, mas a do senhor tá zerada, né? É mais antiga, mas tá. Dá pra ir a São Paulo com ela. E voltar. Tá nova mesmo, e verdade. De frio.
Essa aqui tá aposentada já há muito tempo, né? Acho que não dá mais, né? Impressionante, gente. Bom, acho que não ficou nada pra gente mostrar mais aqui, né? Olha aqui. Isso aqui era pra quê? Isso é quando eles chamava alguém ou terminava e ia distribuir os prêmios. Ah, tá, tem os prêmios no baile, na festa, no caso. É, quando dava o sinal ali, então era o sinal de que tava... Tinha dado o prêmio, né? É. Aqui, ó, é impressionante o que tem. Ah, que polar. Muito bom. Então é isso. Obrigado. Obrigado. Irineu, né? Irineu. Obrigado, Irineu. Lorena, obrigado, viu? Eu vou encerrar o vídeo aqui, vou até agradecer no vídeo, senão depois o pessoal vai me xingar que eu não agradeci a senhora, né? Obrigado por ter mostrado esse lugar, é encantador, muita coisa antiga, muito bonito. E vamos encerrar o vídeo por aí, pessoal. O antigo bodegão com salão de baile, com a barbearia, tudo junto, com tiro ao alvo, sociedade de tiro ao alvo, sociedade de bolão, tudo junto, né? Duas sociedades de dama. Duas sociedades de dama, tudo funcionava aqui. E lanceiros. E dos lanceiros ainda. Ah, isso eu também nunca tinha mostrado. Dos lanceiros também nunca tinha mostrado. Gente, então deixa um super like aí. Se não for pra mim pelo vídeo, faz pra eles pela preservação e pela história que eles contaram pra nós, que infelizmente vai passar. Se a gente não registrar, essa história passa, né? Daqui a pouco as pessoas esquecem, né? Ou não é a história para ser relembrada, para ser lembrada futuramente, tem que ser contada, ela tem que ser passada adiante. Então, deixa o super like aí, não esqueça de se inscrever quem não for inscrito e até o próximo vídeo. Fiquem aí mais um pouquinho que o vídeo ainda não acabou. Então, tá a máquina de costura dele e eu voltei aqui para filmar, ó. Porque isso aqui eu não tinha filmado. Olha que isso aqui é um bolão de mesa, uma mesa original de bolão de mesa, né? Como é que funciona? Aperta esse botão aqui. Tá. Aí e eu posso jogar? Pode. Eu só aperto. Isso aqui era mais para as mulheres? Como é que era? Isso. Mas mais era a mulher que jogava. Agora é dispara lá, ó. Só que lá não tá no nível. Não tá no nível. Aquele também deveria ter vindo, né? Não. Não? Essa aqui, ó, quando ela vem por aqui é difícil. Normalmente, mas não dá um ponto, ó. Um ponto eu só ganhei. E lá, aí, perdi. E lá em cima deu 50 e 60, né? Aqui tem. 60. 60. Então é 61. É. Ele, um tem que ficar lá. Não, ele desce também, ela só trancou lá. Né? Ah, ela trancou. Aqui tem uma mola, ó. Isso aqui é de bronze, gente. Isso é muito antigo. 1933, a senhora falou, né? Ó, 33. Vamos ver agora, aperta agora de novo. Vamos lá. Agora eu apertei mais forte. Agora vai dar disparar, ó, parou de novo lá em cima. Vai. Parou as duas? As duas. Tá, mas então pra mim é melhor que elas parem lá, então. Pra sim, pontuação. Quanto mais em cima, pode ver a pontuação, né? Ah, ela tem que parar lá pra dar mais pontos. É. Então agora. 55 e 46. 55 e 46. Agora ela encaixa de novo, ele vai para trás, vai de novo. Esse aqui é o bolão de mesa. Imagina, gente, essa mesa antiga. E ali tá as duas que jogavam. Ah, agora elas vieram. Que é pior, né? Quando elas vêm com mais força é pior. Opa. Então agora eu tenho 19 e 30. 39. Não, 39. Então, aí eu anotando a pontuação, cada um, vamos dizer, se eu e o senhor jogava, então eu jogava uma vez, o senhor jogava uma vez e... Não, eles jogam assim, né? Cada sócio, quando é a vez dela jogar, dá três jogadas, e aí soma os pontos tudo. Das três jogadas, soma os pontos. E aí depois na distribuição dos prêmios... Ah, daí aí tá lá, ó. Aí tem que fez mais ponto. Ganha. Escolhe por primeiro. Ganha, prêmio, né? Ganha um quilo de torresmo. Ah, os prêmios estão ali. Esses eram os prêmios. Ali, ó. Bacias novas, né? Balde, bacia. Potes, né? A Tupperware da época, né? É as Tupperware, né? Hoje eles tratam muito, tipo aquele de arroz, A
molho de soja. Sim. E... Ah, isso tem hoje, né? Agora só, é, ali tem 75 anos e vão fazer agora 90. É, essa aí é o que, essa aqui nós mostramos, Demaia. E aqui tá, aqui eu não mostrei, eu voltei de tarde, porque eu fiz um outro vídeo aqui perto, mas olha isso aqui, gente, olha o tamanho dele, ele tá quente? Eu vi ele operando. A Jana viu ele operando a máquina. Eu tenho um lá que tem 2 kg a mais ainda que esse aqui. E é de elétrico também ou é de, aquele é brasa? Não, é elétrico. Elétrico também. Ele é, ó, aqui tá a prova de que ele é alfaiado. Gente, isso aqui é muito pesado. Também é 6, 7 quilos por aí, né? Vai. Os vizinhos fazem questão de contar pra ele tirar os frisos das calças sociais. Ah, hoje ainda o senhor faz isso? Eu passei o ah, isso porque minha comadre, meu compadre, ele, ah, tem festa amanhã ali no campo de futebol. Sim. Tá, então hoje de tarde o teu compadre trouxe a calça pro senhor passar. Não, eu estive lá no banco hoje de manhã, né? Uhum. E aí eu fui falar com ele que eu não ia na festa amanhã. Sim. Aí tem 3 aniversariantes. O sogro do filho dele, que trabalha no Banco do Brasil, faz amanhã, dia 5. O meu compadre faz dia 18 e a minha comadre dia 5 de setembro. E aí o senhor, ele trouxe a calça aqui para o senhor passar? Não, aí eu encostei lá, falei para eles lá, avisei que nós não ia, né? Na festa? Que não tinha ninguém aqui para ficar aqui de noite, por causa da bandidagem. Ah, tá. E aí ele... Eu avisei porque o cara que faz a comida lá é por cobra por prato, né? Por pessoa, no caso. Por pessoa, né? Então o senhor já avisa antes para não aí, fazer mais comida, né? Aí então... conversando lá, e aí a mulher dele veio pá, com a calça, podia me dar uma ajeitada aqui, tem um friso, mas já tem mais um do lado, né? Aquele o vinco, aquele na frente, né? Isso. A calça social, né? Aí o senhor foi lá e fez, deu um jeito nela. Aí tá ela, essa é a calça. Mas olha só, como é que é o nome do teu compadre? Darcílio Gressler. Ah, o Darcílio Gressler, então vai na pinta. Na pinta. Vai na pinta, na festa, aí ó, com o ferro antigo. Olha só, gente, o que a gente encontra por aí ainda. Nem tudo tá perdido, né? O cara é o homem é referência. Alfaiate trabalhando, né, gente? Bah, que lindo isso aí, muito bonito, muito show. Muito legal. Então tá, botamos isso aqui. Isso aqui nós vamos. Agora estamos fazendo um extra no vídeo, porque a gente veio de manhã. Agora voltamos de tarde para fazer essa parte aqui, porque a gente não tinha filmado, né? Obrigado por mostrar isso aí para nós, que é muito importante para deixar para lembrança também. Obrigado.